I have the wrong- Colby, everything is wrong. Operação iniciada. Descriptografem o firewall num ponto de acesso, localizem o laptop e acessem manualmente para invadirmos. Oh my god, and it's all friends, this is great. I have a shotgun and a pistol. Buscando as coordenadas dos pontos de acesso do firewall. Aguardem. Inimigo fora de combate. Restam três. Guys, I got him, please. Locais dos pontos de acesso enviados para os seus dispositivos. Fuck that man. I'm going for objective. Firewall contornado. Localização do laptop visível. Hora de ganhar uma grana. Guys, I'm right next to him. Inimigo removido. Resta um. And I have shitty cam. There, go to the laptop. You got 50 seconds. Estou vendo o laptop. No aguardo para a invasão. Vitória. Enviando pagamentos dos contratos para